Galera, um recado bem rapidinho antes de começar o vídeo, mas muito importante, e é com muita honra que eu venho aqui anunciar para vocês que o próximo dia 22 de dezembro, domingão deste ano, eu estarei em São Paulo no Ressaca Friends, organizado pelo pessoal do Anime Friends. Se liga, galera, se liga. Vocês têm que pausar o vídeo agora e entrar no Instagram lá do Anime Friends. Se liga, curtir a página deles, que eles estão dando uma moral pra gente, então você tem que dar uma moral também, em parceria. E na nossa publicação lá, dá um likezinho, comentar alguma coisa e se liga só. Alô, treinadores Pokémon, temos mais novidades pra vocês. Além da ativação da Niantic com Pokestops exclusivos, módulos lures ativos por 3 horas e muitos Pokémons aparecerão no evento. Nós também teremos um bate-papo no dia 22 com os mestres Capitão Hunter e Felipe do Canal 40, Joe, onde eles comentarão sobre Pokémon GO, sobre os novos jogos Pokémon Sword and Shield e também sobre esse incrível universo em geral. Então, para tudo, o link tá na descrição desse vídeo, tá na bio também do pessoal do Anime Friends, para você clicar, se direcionar pro site, comprar o ingresso e me encontrar lá. Domingão, hein? É nóis, dia 22. Agora sim, vamos pro vídeo. Foi! Nossa, garotinho. Esse vídeo é bom, esse vídeo é demais, esse vídeo me empolga. A verdade vai chegando, mano. Você vai tendo que esconder as entradas, entendeu? Você vai dando uma disfarçada. Você faz assim. Não melhora muito, mas a gente dá um jeito. Vambora. Fala galera, Canal 40 trazendo mais um vídeo pra vocês e hoje mais um vídeo de uma saga que eu tô fazendo sobre a minha conta, galera. Já fiz de Shine, já fiz disso, já fiz daquilo, já fiz de tudo e agora tô fazendo de 100%. Hoje é o vídeo só sobre a minha coleção de 100%, mas antes... Ai, podia fazer um brilhinho ao vivo, né? Deixa eu ver aqui. Rosalinha, coisinha preta, nada. Beleza, beleza, vambora, galera. Vou fazer o mais rápido possível aqui, pro vídeo não ficar longo novamente, tá, galera? Vocês já viram aí na thumb, já escrevi errado, beleza, 4%. Vocês já viram aí na thumb, são mais de 1000 Pokémon 100%. Rapidamente vou contar a história aqui pra vocês, o que eu queria fazer. Eu cheguei no 999 Pokémon 100%, e aí eu queria capturar o milésimo Pokémon junto com vocês, ao vivo, aquela coisa toda. Só que aí o vídeo ia ficar muito longo, e eu lembrei que eu já passei de 1000 Pokémon 100%. Porque eu já tive que transferir muito Pokémon 100% na época, que era a gente que não liberava espaço. Agora eu tô com espaço sobrando. Mas antes, tive que transferir muito Shiny e muito Pokémon 100%. Pra quem me acompanha há mais tempo, já viu vídeos de eu fazendo isso, principalmente no Instagram, que eu postei também. Então, garotinhos, vambora. Vamos só mostrar a coleção aqui. Assiste esse vídeo até o final, que é muito maneiro, vale muito a pena. Aqui teve muito empenho, galera. Muito empenho. Mas muito empenho. Vocês não têm noção. Se eu contasse só as histórias do que eu fazia pra pegar 100%, maluco, tem muita história. Muita história bizarra. Tá bom? Mas vambora, vambora. Ó, deixa eu só mostrar aqui os Pokémon 100% filtrado por CP, que são os maiores. Três macacões lá em cima, tá lá, do Mewtwo, os Ground, os Kyogre, Rayquaza, tem seis Rayquazinhas sendo um 100% Shine. Meu Deus, isso aqui... Maluco, isso bateu forte. Vambora, vambora. Tiranitar, que não acaba mais. Tá, Dragonite, agora mudou, né, galera? Mudou, mudou, agora você pode aprender o Dragon Breath, né? Aqui, ó, cauda de dragão. Vocês estão malucos com as atualizações, né? Olha lá, sopro de dragão que era Legs, agora não tem mais Legs. Na verdade, tem alguns Legs, por exemplo, dos golpes exclusivos do dia da comunidade que ainda não foram liberados. Então ainda existe Legacy, mas a maioria de que era bem de antigamente não existe mais. Eu não vou deixar com o sopro de dragão, porque o cauda de dragão pro PvE é melhor, beleza? Em DPS ele dá mais dano, então é mais interessante pra mim deixar com cauda de dragão. Porém, pra PvP, ano que vem, que vai lançar já no início do ano, o PvP ranqueado pela própria Niantic, etc., pode ser que sirva muito bem, sim, o outro, tá bom? Então, por enquanto, eu vou deixar assim. Mas, vambora, o foco não é as novas atualizações, que eu sei que tá todo mundo com muita dúvida, inclusive eu, e mudou tudo, maluco, tô louco.
vambora. Mas o Mata Grosso, tal, muito lendário. Lendário eu peguei legal. Gosto muito, são os 100% que eu mais gosto. Togekiss, tal, Rampardos. Até aqui tá talado os Mewtwo's. Estão talados, todos com terceiro golpes e tal. Esse aqui já não tá talado. Não. Já não tá talado. Tem mais algumas coisas taladas aqui. Os Machamps. O Cobalion que eu peguei recentemente. O Aggron 100%. Pau, beleza. Mostrei aqui em geral por CP. Mas agora vamos pelo número da Dex para começar desde o início, beleza? Vamos fazer bem rapidinho aqui, ó. Venossauro. Eu tive várias fases da história dentro do Pokémon GO de colecionar algumas coisas. Por exemplo, no início eu não queria Bulbasauro 100%. Eu não via por qual motivo eu ia deixar um Bulbasauro 100%. Então eu queria deixar tudo como Venossauro. Tudo. Seja pra PvE, pra PvP, pro que for. Eu queria deixar tudo como Venossauro. Então você pode ver que eu não tenho nem um Bulbasauro, nem um Ivysauro 100%. Hoje, se for possível, como eu já tenho bastante, o próximo que eu achar eu vou deixar assim como Bulbasauro pra fechar a familinha, tá? Por exemplo, ó, todos esses Charmanders aqui, esses quatro Charmanders são 100%. Eu escrevi CD porque eu vou evoluir agora no dia comunitário e pegar o Blast Burn, que é essa queimadura explosiva, 2/110, absurdo de forte. E eu vou deixar aqui, porque é moveset legacy do evento e vai liberar agora nesses dois próximos dias comunitários, né? Que é sábado e domingo. Então, eu vou evoluir os quatro. Ou seja, de novo, já não vou ter Charmander nem Charmeleon 100%. Mas não tem problema, porque o meu foco, acima de formar família, é ter o maior número de pokémons possíveis dentro do meta do jogo. E o Charizard, ele é interessante sim, porque ele tem uma combinação de fogo e voador. E dependendo da situação, possa ser mais vantajoso do que, por exemplo, só o Entei, que é só fogo. Beleza? Vambora! Os Blastoise, Caterpie, Weedle, Pidgey. Pidgey eu joguei muito Pidgey fora. Eu não conseguia Pidgey de jeito nenhum, eu não conseguia no início. Todo mundo mandava nos grupos: eu tenho Pidgey 100%, eu peguei mais um. E eu não tinha, não conseguia um Pidgey 100%. Até que chegou uma hora que abriu a porteira e eu não parei mais. Galera, não vou mostrar todos aqui de onde eu peguei, tá? Vou mostrar só os principais, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Nossa, muito Pikachu 100%. Desculpa, teve uma época que eu tava tão doente por Pokémon 100%, tão doente, que eu saía às 8 da manhã de casa e voltava tipo 10 da noite. Eu ficava dentro do carro, eu era tipo Uber, sabe como? Eu ficava assim, dentro do carro, no Rio de Janeiro, numa posição meio que estratégica, e ficava ali, aguardando o chamado do Uber, sabe como que é? Tô ali, pintou no grupo do WhatsApp, alguém mandou um 100%, vambora, e sai correndo. Teve um dia que eu cheguei a pegar mais de 20 Pokémon 100%, de tanto que spawnava. Meu Deus do céu, olha a obra. Começa a gravar, começa as obras. Uma hora depois. Galera, é obra que não acaba mais, maluco. Meu Deus do céu, se você gosta de reforma, de deixar as coisas bonitinhas, acho que ninguém gosta de reforma, mas se você gosta de deixar as coisas organizadinhas, bonitinhas, as luzes funcionando, tudo no seu lugar, eu que tenho toque, gosto de deixar tudo organizado aqui no setup e tudo mais. É obra que não acaba mais, 2019 inteiro em obras, vambora. Nidoran, Nidorina, Nidoking, Nidoqueen, Tatatal, Clefable, Vulpix. Tem vários 100% que eu não tenho, tá, galera? Não achei de jeito nenhum. Ou se achei, perdi porque eu não conseguia chegar. Por exemplo, às vezes o pessoal avisando que tinha um Pokémon determinado, um Pokémon X, e falta menos de 5 minutos pra acabar. Não tinha como chegar, tava do outro lado, perdi, e aí nunca mais encontrei. Infelizmente, tem vários casos desse, galera. Mas vamos lá. Miau, Ó o Miau de Alola aqui, ó. Único, 100%. Chocadinho, tal, padrão, óbvio. Aqui, Psyduck também não achei muito. Ó, tenho três só. Era difícil de achar. Poliwag, Abramachop, Arrodo tinha muito. Tal, Geodude muito, Golem, Ponyta, Rapidash. Ó, esses Slowpoke, Slowking. Esse aqui era bem difícil de achar também. Magnemite, os Farfetch'd
Lembro dessa época, dei muita sorte, estava morando no Rio de Janeiro, só que eu vim para Curitiba quando eles liberaram, acho que era um mini evento, não me lembro muito bem, essa época do Farfetch, se vocês lembram, deixa aí nos comentários. Liberaram e aqui tava todo mundo focado em 100%, todo mundo nos grupos do WhatsApp. Parecia 100%, eles postavam, parecia eles postavam, era uma loucura, galera. Aí eu consegui pegar três aqui em Curitiba, foi muito maneiro. Sil, olha o Sil. Esse aqui, 6 do 12. Peguei agora, recentemente, no Plus. Só tinha um. Veja, só tinha um do Brasil. Beleza, boa localização. Não sei onde eu peguei, tá escrito Brasil. Agora, esse aqui eu peguei no Plus. Fiquei muito feliz. Sabe quando você pega, tipo, 600, 700 pokémons no dia? Aí você tem que... Chega no final do dia, você vai fazer a limpa. Aí você digita 4, asterisco, pra ver o filtrinho. Tinha lá um. Nossa, que alegria. Ah, inclusive, calma aí. Ah, não, depois eu vejo. Vambora. Vamos continuar, senão o vídeo vai ficar longo. Vambora. Gengar, agora, ó. O Lambida ainda tá Legacy, tá, galera? Que é o esse ataque rápido aqui de 5, que é muito bom. Agora, o Garra Sombria liberaram agora. Então você pode trocar todos os seus Gengars que não tem a Lambida. Se tiver Lambida, deixa, porque ainda é primeiro lugar. Agora, se você não tiver, você pode trocar tudo para Garra Sombria. Ó. Lambida, deixei. Garra Sombria. Ó, feitiço, tá vendo? Esse feitiço aqui você pode trocar, beleza? Se você quiser, porque... Não é tão bom quanto o Garra Sombria. Vambora. Onix de monte. Olha aqui esse aqui. Um só. Paraná. Devo ter pego aqui em Curitiba, padrão. Que dia que foi? 8 de 7 de 2019. Oh, até que foi recente. Não tô me lembrando desse. Tem um só muito raro de aparecer. Muito raro. Scraps, Voltorb, Execute, muito Executor. Esse, ó, Cubone tem um só. Olha isso. Aqui do Paraná também. Um só. Esses dois extremamente raros. Extremamente raros. Se vocês têm, maneiro. Eu fiquei muito feliz. Demorei muito tempo pra conseguir. Esse aqui eu achei em algum lugar. Onde é que foi isso aqui? Eu não sei se foi no Rio de Janeiro. Que pena que não tá mostrando, não sei o que que tá acontecendo. Alguns mostram, outros não. Esse foi chocado, aquele lá, beleza. Wilson, High Horn, de monte, as duas chances de Quest 537. Nossa! Eu mostrei nos vídeos anteriores, bem anteriores. Muito massa, fiquei muito feliz. Ó, Staryu, Starmie, eu acho que eu não tenho nenhuma Starmie sem. Meu Deus, tudo pego no Brasil, o que que tá acontecendo, Senhor Jesus? Muito raro. Scyther, eu lembro o quanto era raro. Deixa eu ver, esse era do Rio de Janeiro. 29 de 1 de 2018, lembro. Apareceu no canto do Rio 2, lá no Cidade Jardim. Muito maneiro. Eu peguei na chuva, embaixo de chuva, aquele ali. Muita coisa maneira. Carpa, Gyarados, que não acaba mais. Ah, os Gyarados agora também, ó. Deixa eu ver. Sopro de dragão ali, ó. Legacy também. Pô, tem muita gente que ficou muito feliz com a liberação geral desses movesets, e muita gente ficou muito pistola, porque colecionava, foi atrás, não perdeu nenhum dia do jogo, jogava muito, pra ter o que a maioria não ia ter. Ou seja, seria um Pokémon com moveset colecionável. Aí simplesmente a Niantic libera, abre as portas. A galera tá muito dividida, deixa aí nos comentários também pra gente entender. Lapras, super raro. Dituzinho, 100% talado. Eevee, sempre teve muito selvagem. Porygon, nossa, isso era... Eu só consegui agora, olha aqui, 16 do 12. Muito raro, nunca consegui. Nunca tive um Porygon 100%, era um dos karmazinhos que eu tinha. Caramba, os Snorlax, os gordinhos, como eu amo esses gordinhos. Eu não conseguia de jeito nenhum. Esse aqui eu tive que pegar até num lugar meio sinistro do Rio de Janeiro. Eu não sei qual que é, agora não vamos lembrar. Algum deles. Tava num lugar sinistro no Rio de Janeiro. Muita história, galera. Muito massa. É muito maneiro fazer esses vídeos, sério. Me volta tudo, assim, muito lendário, sem... Olha os Dragonites aqui, ó. Os Dragonites. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tipo, eu tenho um Dragonite 67%. Talado. Ataque, sei lá, 6... 5 de ataque. Talado. Por quê? Porque ele tinha o sopro de dragão. Moveset legs, aquela coisa, ninguém tinha, não tem problema. Queria ter, talei. Aí na gente que vem libera, beleza.
A gente fica meio triste, mas eu sinceramente também entendo muito. A nova geração aí não para de ter novos jogadores e eles nunca teriam a chance de poder pegar se nunca voltasse. Então isso pode gerar uma certa frustração de você iniciar um novo jogo e só poder e nunca mais poder ter o que quem começou do início teve. Então gera uma certa frustração e aí muitas pessoas... Ah, cara, esse jogo eu perdi o tempo, então nem dá mais pra jogar. E aí para de jogar, entendeu? Nem avança no jogo. Então eu entendo essas pessoas também e também entendo quem se esforçou muito no início e agora liberou pra todo mundo. Entendo todo mundo, garotinhos. Vambora. Feraligator, um monte. Beleza, vamos ver aqui uns mais raros, esses dois. Lindo, chocadinho, Rio de Janeiro. Os dois jovinhos, chocados. Isso aqui é muito raro, choquei muito ovo pra conseguir. Aqui de troca. Beleza, sudoudo. Uns Espions, os negócios. Nossa, Murkrow também era muito difícil, depois abriu a porteira. Aqui, ou não, 100%. Nossa, esse é o Rayquaza 100% Shine que eu tenho, e esse Unown, que, nossa, eu fico até sem palavra, e justo cedo canal 40, entendeu? Caramba, eu lembro aonde eu peguei esse aqui, moçadinha, eu lembro aonde, sabe aonde? Na privada de casa lá do Rio de Janeiro, no Lure, maluco, nossa, garantia, sei que eu fiquei feliz, meu Deus do céu, dentro de casa, é muita sorte, acho que é um dos mais raros também, junto com o outro, beleza, aqui, os Onix, negócio, Scizor, ó, que eu te disse, tem um site e um Scizor sem só, não consegui nunca mais achar, ao longo de 3 anos, pensa só. Os Delibird lá do Rio de Janeiro. Lembro da época do Natal, 2017. Vai ter agora. Imagina se eu pego um 100 Shine. Garotinho! Já sei onde eu vou passar meu Natal, na rua jogando. Vambora. Donphan. Aqui. Ó, mais um Baby. 100 chocado. Muito massa. Mais um Baby, um Magby. 100 chocado. Consegui. Quase todos os Babes 100. Blisseizinha 100. Chocada. 2 de quest e 1 chocada. Meu Deus. Essa aqui, muito. Cara, Chansey 100. Sempre foi meu sonho. Cara, eu queria de tudo que é jeito e não conseguia nunca. Até que teve uma época que eu tava morando no Rio de Janeiro. Apareceu naquele evento que teve de... Que aparecia muita Chansey. Teve, eu acho que 3 ou 4 em Curitiba. 100% que a galera mandava nos grupos, eu tava nos grupos, mas tava morando no Rio de Janeiro, não pude pegar, não consegui, porque tava no Rio de Janeiro, e apareceu, acho que uma no Rio de Janeiro, no evento inteiro, e tava, tipo, no morro, não sei do que não tinha como chegar, era um lugar fechado. E aí não deu pra pegar também, nossa, eu fiquei muito maluco. E aí depois, de tanto chocar ovo, peguei uma no ovo, 100%, peguei 2 de quest, porra, foi lindo. Lindo. Esse aqui que não serve pra nada, coitado. Mas ele é bonito, deixa ele aí. Lugiazinho 100. Sensacionation. Aqui, ó, CD, tudo renomeado pra CD, porque eu tenho que evoluir agora. É uma dica que eu dou. Todos os pokémons que vocês querem evoluir pra pegar o moveset Legacy. Pior que é Legacy mesmo. Os do dia da comunidade ainda se mantém Legacy. É, agora no próximo dia comunitário vocês renomeiem ele como vocês quiserem, pra daí você só coloca no filtro, chega e evolui tudo pra não esquecer. Eu tô renomeando tudo com CD o nome, beleza? Vambora. Ludicolo era muito raro, eu lembro. Rio de Janeiro, cara, eu peguei muita coisa no Rio de Janeiro. As farmadas mais raiz que eu tenho veio daqui de Curitiba, que era lá do início, tipo, a galera gritava Dratini no passeio público, era Arceus no jogo, a gente ia correndo, uma loucura. Mas aonde eu mais consegui produtividade, assim, em questões de colecionáveis, em questões de 100%, de Shine, foi no Rio de Janeiro mesmo, porque foi o auge do jogo, onde facilitaram muito mais. Então, a maioria das minhas coisas são do Rio de Janeiro mesmo. As preguiças, os negócios, raria. Olha isso aqui, Rio de Janeiro, olha lá. 3 babies sem chocado, Azuril.
Vambora, vambora, garotinho, vambora. O vídeo já tá longo, meu Deus, Aaron. Esse aqui eu lembro. Esse aqui eu peguei no Rio de Janeiro. É, level 35 selvagem. Fomos 100%, bem na época que ele tinha meio que lançado, tava naquele mês que lançou o Aaron, tava todo mundo maluco, nós queremos ver como o S é bom ou não, mal sabia que não serve pra nada, mas ele é bonitão e tal, vambora, vambora, preciso ir 100%, vamos, vai, pega o carro, vamos. 10 km depois chega, brilhou, cliquei e brilhou, eu não acreditei, eu quase infartei. Meu Deus, sangue de Jesus tem poder. Vambora, mini arrodo, tal, carvanha, tal. A baleia, essas baleias, meu Deus. Queria muito esse dirigível. Aqui. Ah, eu tenho um, nem lembrava. Linda. 100%. Foi muito difícil também de conseguir. Tal, Altaria, gostava muito. Tampão, Soul Rock, tchan. Vamos vendo. Fibas, 3. 2 Fibas e uma Mylot, ó. Que irado. Irado, nenhum brilhou, que pena. Vambora. Vai vendo aí, galera. Eu tô passando rápido mesmo pro vídeo não ficar longo. E se vocês quiserem pausar aí devagar, colocar em velocidade mais lenta e tal, pra ir comparando com a conta de vocês e tal. Vendo que eu não tenho, isso é legal também. Porque tem muito Pokémon 100% que eu não tenho. Esse aqui eu não tinha de jeito nenhum. Postei no vídeo passado, tá. Garotinho, aqui tá os Burns que estão agora no eventinho, não para de aparecer. E aí eu tô dando sorte aqui em Curitiba, peguei alguns. Esse aqui eu peguei. Tava andando de carro com os parceiros lá no Rio de Janeiro. Aí pá, apareceu um, pum, capturei, fui avaliar. Eu não avaliava todos, né? Fui avaliar 100%. Para, volta, freia da ré. Foi todo mundo pegar, eu nem tinha pego na outra bola, tá ali na hora, empolgado, não serve pra nada. Mas são coisas que a gente faz da empolgação do momento. Rapinha, garotinho, a família, chocadinho, mais uma. Esses dois, o babyzinho do Snorlax, meu Deus do céu, fiquei muito feliz. Foi, Tangrowth, Electivire, Magmortar, pam. Muita coisa aos lendários, sem nós, tá? Sem Shiny nem Talia ainda, meu Deus do céu, o que não tá talado? Eu fico esperando pra talar em vídeo e aí não talo nunca, não vai ser nesse também porque tá muito tarde, já tá muito tempo, isso aqui, consegui, mas, nossa. Lindo. E o Cobalion aqui pra fechar. Não tenho doce. Tem um doce. Vou dar um doce pra ele. Chegar no que sei. Tô fazendo quase nada de raid, galera. Opa. Calma aí, eu já cliquei nesse. Eu já não tô mais me lembrando. Acho que já cliquei. Tô desesperado atrás do shiny dele. Olha esse aqui. Nossa, quase, garotinho. Calma aí, só mais esse aqui. Esse não. Ah, obrigado. Você não queria que brilhasse mesmo, beleza. Bom, agora vamos finalizar o vídeo aqui com 4x4 asterisco e chocado. Não vou terminar. Para, não vou mostrar. Pausa o vídeo e deixa aqui nos comentários. Quantos pokémons chocados 100% vocês têm e quantos vocês acham que eu tenho? Isso aqui é uma coisa que eu gosto muito da minha conta. Então, assim, em relação à média da galera que eu vi, eu tive bastante sorte, porém, contudo, entretanto, também sou tipo uma galinha chocadeira que choca muito ovo, tá bom? Então, proporcionalmente, aquele negócio de que nem é tanta sorte, sim, faz parte de uma probabilidade que o cara chocou muito ovo, beleza? Mas, vambora. Pausou? Comentou? Hã? Vai dar praia. Chocados. 76. 76 Pokémon 100% chocado. Vambora. Vamos colocar por CP. Vamos ver o que tem talado. Tem 1, 2, 3, 4. 4 talado. Esse aqui, por que não tá talado? Ah, esse aqui. Eu tenho 3 macacões talado, 100%, só que não foram chocados. Por isso que eles não estão nesse filtro aqui, tá? Ó, o Dragonitezinho, meu Deus. Quase morri, quase infartei. Eu nem sei porque eu tô vendo assim, por número é mais legal pra ver os repetidos. Vamos ver, ó. 2 Baby Snorlax. Olha isso aqui.
três desse bistequinho aqui, ó. Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e Rio de Janeiro. Três do bistequinho, dois desse... Ah, olha aqui, ó, os babyzinhos. Não tinha falado, lindo. Pô, pô, pô. Olha esse aqui eu lembro. Esse aqui eu não aguentava mais, olha isso. 20/6/2018, 15/7/2018, 2/12/2018, 22/10/2018. 4/100% desse bicho, eu não aguentava mais, meu Deus, travou o celular. Beleza, que beleza, era tudo que eu precisava. Pronto, destravou. Ó, os três azerinho, beleza, hotzinho, tal, tal, a blisseizinha. Os dois baby, mais um Dragonite. Três já, ó. Ó, três Dratini sem chocado. Maneira, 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 maneira. Por que três? Tem um, dois, tinha mais um pra cima? Não, porque eu tô em número, né? Não tem como, eles estariam todos juntos. Então, por que que você tá... Ah, não, tô... Parafusinha menos, galera. Tá na hora de encerrar o vídeo. Por enquanto são dois. Chocados. Tá? Tá, tá, tá. Esse aqui veio da onde? Esse aqui é... Não é. Chocado, Rio de Janeiro. Eu tenho um Gengar da... do aeroporto da Inglaterra. Muito maneiro. Eu lembro, fiz uma conexão lá. Tava fazendo uma viagem, uma trip pra Ásia. E aí eu tive que fazer conexão no, na Inglaterra, e aí dentro do aeroporto, eu tinha que esperar tipo, sei lá, 6, 7, 8 horas, e eu pá, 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 até que eu peguei um 100%, lá, dentro do aeroporto, muito massa. Tá, beleza. É, é isso aí, galera. 4% e trocado. Vocês já mostrei recentemente no último vídeo, mas fica aqui também. Setezinho. E é isso aí, galera. Se vocês querem ver mais algum vídeo referente à minha conta, eu tô fazendo esses vídeos porque a galera me pede muito. E eu lembro que antes mesmo de eu ser youtuber, eu era um jogador muito hard, assim, gostava muito de jogar. E tinha muita curiosidade de ver contas de pessoas que jogavam mais hard que eu. Então por isso que eu trago aqui pra vocês, tá bom? Não tem intuito de se achar e nem nada demais, e simplesmente deixar a minha conta aberta, o meu trabalho, aliás, isso aqui se tornou muito mais do que uma diversão, é o meu trabalho hoje em dia. Então por isso que eu gosto de sempre abrir pra vocês e tentar acrescentar alguma coisa pra vocês, beleza, galera? Então, como de costume, se você assistiu o vídeo até aqui, deixa aquele like que incentiva muito o meu trabalho. Se inscreve nesse canal, garotinho, que tem muita gente que visualiza esse vídeo e não tá inscrito. Tamo com quase com 50 mil inscritos, vai. Pelo amor de Deus, fechar 2019 com 50 mil inscritos. Fechou? Fechou? Fechou, fechou, fechou e não se inscreveu ainda, né? Ativa o sininho agora sim. É nóis, garotinhos. Valeu, tamo junto. Fui!